Fala galera do YouTube! Beleza? Sonhar Games na área, trazendo mais um vídeo pra vocês de Assassin's Creed Odyssey. Galera, olha só, dá uma olhada no mapa aqui. Mano, tem uma carrada de missão pra gente fazer ainda, galera. Minha nossa, mano. Eu tava olhando aqui, galera. Olha isso aqui, mano. Eu não explorei toda essa área aqui ainda, ó. Área da Messênia, essa área toda da Lacônia. A Arcádia, a Hélida, eu explorei um pedacinho, tem umas missões pra fazer lá já. A Caia, não explorei nada. Mano, é muita coisa pra fazer, velho. Nossa senhora, vocês não têm ideia, galera. Tem algum punhado de missão pra fazer ainda. Mano, ele mal começou, velho. Ó, tem essa aqui da entrega de campeão, que é do negócio das Olimpíadas. Tem essa daqui, que é da Meridian do Brásidas, tá? E temos uma outra aqui, ó, que é na Beócia. Mano, ó, enquanto que o Polemar espartano. E temos que explorar toda a Beócia ainda, galera, que a gente não explorou. Nossa, velho, isso aqui é muita coisa, meu Deus do céu. É muita missão, galera, é muita coisa pra fazer, caraca, mano. Caraca, mano. Temos todas as ilhas aqui ainda, credo, velho. Nossa. Tem essa aqui, Problemas do Paraíso, que também é uma missão mega grande. Tem essas duas ilhas envolvendo ela, que vai demorar pra caramba. Tem que visitar essa ilha aqui, ali de Tera, pra encontrar o pai do Alexios. Temos que explorar a Messara e a Péfica, que é essa ilha aqui. A ilha de Citera a gente não foi também ainda. Nossa, velho, é muita coisa. Caraca, vou começar a pensar no que eu tenho pra fazer ainda. Meu Deus, não vou fazer mais nada. Tem essa ilha aqui de Ira de Milos também pra explorar. É, vocês viram que tem muita coisa ainda, né? Tem muito chão pela frente ainda. Então vamos lá, eu vou começar hoje. Eu tenho uma batalha de conquista aqui, ó. Eu podia fazer pra ganhar uma experiência, mas não vou fazer não, porque eu já mostrei isso aqui em vídeo um monte de vez. Então não vale a pena mostrar isso aqui pra vocês, né? Vocês já estão cansados de ver isso. Vamos vir aqui, ó, encontrar o Polemarco Espartano. Vamos explorar a Beócia, né? Acho que tá na hora de explorar a Beócia. E tem um monte de missão pra fazer aqui, tá? Tem as missões envolvendo a história principal. E tem essas missões aqui também, ó. Admirador, tem essa outra aqui. Tem um monte de coisinha pra fazer, velho. Caraca, é muita coisa, velho. Vamos lá, vamos parar de perder tempo e vambora, né? E galera, estamos próximo de chegar no local aqui. Deixa eu vir por aqui por cima mesmo. Mano, eu não tinha percebido, mas a gente tem muita coisa pra fazer nesse jogo ainda. Caraca, velho. Muita coisa mesmo, galera. Nossa senhora. Tá, tem um baú pra saquear aqui. Aonde? Deixa eu pegar ele já. Vou pegar um baú antes de falar com o cara ali. Vamos concluir o local, né? Só um baú pra roubar. Tomara que ninguém me veja, né? Não vai dar uma treta louca aí. Tá, tem um ferreiro aqui. São as armas que eu posso pegar também. Ah, o baú não é de roubar, não? Tá show então, tá sus. Tá sus. Deixa eu falar com esse ferreiro aqui. Tem uma coisa interessante aí, cara. Acho que não, né? Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra vender. Eu não lembro. Ah, tem um monte de coisa pra vender aqui, ó. Ah, não, pera aí, velho. Tá, beleza. Vendi um monte de item ali, galera. Vende um monte de item que é bom, né? Fazer um dinheiro. E vamos lá, vamos falar com esse cara aí, vamos ver qual é que é. Mas vai ser uma treta bem engraçada, mano. Vocês vão ver só. Vai ser uma treta muito engraçada. Estou procurando. Você. Stento. Tá de sacanagem. Nossa, deu um socão. Ah, que da hora. Eu vim ajudar, seu idiota. Não depois de Megaris, de tudo que você fez. Eu não fiz nada, tá louco? Eu, hein? O rei Arquídamo de Esparta me enviou para ajudar a conquistar a região. Olha como ele confia em mim. Tanto que recorre ao mercenário de merda. Mercenário de merda. Caraca, o Stentor não gosta mesmo de mim. Caramba. Vocês estão me punindo com a sua presença. Se eu fosse sua punição... você já estaria morto. Eita! Por que os reis mandaram você? Sinto saudade do meu irmão. roubar sua glória.
Stento, relaxe. Vim como aliado seu e aliado de Esparta. Já trabalhamos juntos uma vez, podemos fazer de novo. Sua ajuda em Megaris pode ter garantido a região para Esparta. Mas perdi mais do que ganhei. Não devia ter confiado em você antes, por que agora? Tá meio desconfiado, tio. Tá, vamos ver. Eu vim trabalhar. Qual a situação? Tudo está bem. Os rebeldes Beócios são um incômodo, mas nada que não possamos lidar. É meio mesmo, não tá parecendo não. O que o exército espartano quer na Beócia? Cercamos Atenas, mas Cleon assumiu o poder e nos fez recuar. Tomar a Beócia vai nos dar vantagem. Vantagem? O lobo se foi. Precisavam de mim. Não pude abandonar meus homens. É, o lobo sumiu, isso é verdade. Devia dar graças aos deuses por eu ter vindo ajudar. A única razão por ainda estar respirando é esse decreto real. Você é só uma arma, nada mais. Eita! Então me faça trabalhar. Você não está à altura do desafio. Veremos. Tem ao todo 4 campeões beócios lutando ao lado dos atenienses. Aristaios, Dianira, Nesaia e Dracon. Consegue matar todos? Quero ver você tentar. Falei que podíamos chegar a um acordo. Não devia desafiar não, tio. Matar os campeões não vai ajudar. Vamos matar os campeões por Esparta, vai. Eu vou achar esses campeões e dar um fim a eles. Duvido que será tão fácil quanto pensa. Mas estou aliviado que você sabe seguir ordens. Onde encontro esses beócios tão fortes? Eu só sei de 2. Há relatos de que Aristaios está ocupando o forte militar de Glá. Nesaia foi vista pela última vez ao leste de Tebas. Pensei que os beócios odiassem todo mundo. Por que colaboram com Atenas? Eles veem tanto Esparta como Atenas como inimigos. Mas Atenas chegou primeiro e fecharam uma aliança temporária. O que esses campeões têm de extraordinário? São só 4 pessoas contra o exército espartano. Esparta tem seu exército e Beócia tem suas lendas. São um símbolo do que este lugar foi um dia. É mesmo, é? Quanto antes eu acabar isso, mais rápido a Beócia será de Esparta. Vou matar todo mundo. Beleza, múltiplas missões, né? Normal. Agora temos muitas missõezinhas pra fazer. Ai, ai, vamos lá. O que que dizia ali? Matar os 4 campeões? Não, é essa aqui, ó. Encontre assassinos campeões da Beócia. Fim de Dracon. A última luta de Aristaios. Última caçada de Nesaia. A queda de Dianeira. É, temos que matar os 4 malandros. Mas eu sei, galera, eu sei que temos várias missões pra fazer aqui. Envolvendo esses caras aí, envolvendo esses 4 indivíduos aí. Vamos ver se eu acho alguma coisa. Deixa eu ver, eu vou primeiro abrir um mapa aqui na cidade. Eu sei que aqui tem uma cidade, ó. Eu vou abrir um mapa ali. E aí vamos descobrir umas missãozinhas pra gente fazer. A gente vai fazer umas missãozinhas... Como é que se diz? Uma missão paralela aí, a gente vai descobrir mais sobre esses tais campeões aí que eles dizem. Vamos lá, vai demorar um pouquinho, tá meio longe, mas vamos lá, né? Opa, descobri um novo local, Tebas. Tebas é a nova cidade que a gente tem pra explorar aqui na Beócia, né? Descobri uma nova cidade aí, tem vários locais na cidade pra explorar, né? Tem a casa do líder, tem outras paradinhas pra gente explorar em Tebas. Deixa eu ver se apareceu. Ó, apareceu 2 missões ali já, ó. Tem essa missão aqui, cavalo roubado. Preparando o amor. É, pois é. Pois é, vamos fazer as 2 missões aí. Vamos ver o que vai envolver essas missões, né? A primeira eu vou marcar o local de viagem rápido ali. Eu sempre faço, né? Acho que isso é mais importante do que as missões, na verdade. Se eu precisar voltar aqui de novo, né? Eu posso ir bem mais rápido por esse negócio ali. Cadmeia. Não, é só um ponto. Não acredito que esse ponto. Não é ponto turístico. É ponto histórico, isso. Ponto histórico. Que é aquele local diferenciado, né? Que aparece no jogo aí. Que.
que são pontos que realmente existiram na Grécia, né, galera? E o jogo tá querendo travar, velho. Não trava não o jogo, trava não. Eu não gosto quando trava. Sincronizar o local. Bora, Alex, vambora. Vamos lá, que temos muita missão pra fazer hoje. Caraca, hoje tem muita coisa pra fazer. Meu Deus do céu. É muita missão, galera. Minha nossa. Aí esses quatro caras aí pra derrotar, galera, eles não são tão fortes assim, tá? Razoavelmente fortes, não são tão fortes. Claro que depende do nível que eu tô, né? Eu tô no nível bem mais ou menos, digamos assim. O 52 não é um nível tão bom ainda. Mas eu descobri algumas paradas aí com essas missões. Vamos deixar os caras um pouco mais fracos, eu acho. Acho que a gente consegue, acho que dá pra fazer. Dá pra derrotar eles de boa. Você também veio roubar de mim, Mistius? Você ei, cumprimenta todos os clientes assim? Ai, me perdoe. Os soldados levaram tudo o que eu tinha. Até o meu amado Spiro. Spiro? Soldados levam o que quiserem. Quem é Spiro? Quem é Spiro? É o melhor cavalo que eu já tive. Eu estou quase chorando. Você poderia achar outro cavalo. Essas coisas custam dracmas, sabia? Dracmas que você não tem, ao que parece. Eu preciso dele para carregar as mercadorias. Se Dracon souber que não tem o óleo dele... Dracon, é? Dracon? Aquele campeão beócio? É o meu maior cliente. Eu estou caçando. Me salve da ira do Dracon. Encontre Spiro, por favor. Tá, encontrar Spiro. Se precisa tanto dele, vou achar o seu Spiro. Não demore, por favor. Nem quero imaginar como ele está na mão dos ladrões. É mesmo, hein? Aonde eles o levaram? Devem estar com ele no acampamento ao leste da Pedra da Cabeça de Cobra. É o único posto militar daqui. Por que Dracon precisa de óleo? Por que levar óleo para Dracon? Ele gosta de passar óleo nas costas. É... faz os músculos parecerem maiores, eu acho. Não acho que ele precisaria disso. Não. Mas também não sei por que ele prefere meu óleo inflamável e não algo menos perigoso. Ah, ó, deu informação legal, ó. Óleo inflamável, ou seja, o tal do Dracon usa óleo inflamável. Óleo inflamável, eu tenho uma arma que pega fogo. Entenderam? Entenderam a parada? Aonde você entrega o óleo? Entrego a encomenda dele no campo de treino perto do campo do sacrifício de Ifigênia. Ah, eu já sei onde é que tá o Dracon. Mas eu não vou atrás dele ainda. Onde eu encontro esses ladrões? Ao leste da pedra, da cabeça de cobra. Ele já falou isso também. Pode me dizer qual é a aparência do Spiro? Preciso saber para poder roubar o cavalo certo. Por onde começo? Ele é magnífico. Um garanhão gigante preto como a noite, com uma crina de pelos vivos, brancos e cintilantes. Nossa. Tá bom. Parece que agora é achar o cavalo. Tá, vamos rastrear o cavalo. Ah, mentira que ele não marcou a missão. Tentei fazer as coisas ao mesmo tempo ali e não rolou, né? Nossa, apareceu mais uma missão ali. Cadê? Cavalo roubado aqui. O que é essa outra aqui? Grupo de caça e preparando amor. Ah, preparando amor. Que lindo. Tá. Vamos encontrar esse cavalo, ele tá nesse lugar aqui, ó. Já não foi descoberto ainda, mas vamos lá, né? Vamos encontrar e vamos matar todo mundo, ó. Vamos pegar esse cavalo de volta, né? O alvo está próximo, tá bom. Esse deve ser o Spiro. Parece um cavalo forte. Parece um cavalo forte, não é tão forte quanto o meu, mas tá bom, né? Tá, acampamento militar de potinis. Vamos ver, tem uma galera pra gente matar aqui, né? Melhor eu me esconder. É melhor me esconder e matar todo mundo na surgina. Ué, cadê os caras? Ah, vim pra cá. Tem um cara vigiando o cavalo ali. Tem um cara dormindo sozinho ali, vai ser o primeiro que eu vou pegar. Ah, sempre tem um merda pra vir ali incomodar, né? Eles são chatão. Não deixa eu matar os caras sozinho. Vamos lá, vamos pegar esses malandros aí, né?
Tá, tem um cara ali, tem um dormindo no barraquinho ali. Tá, já passei o primeiro. Pronto, vou matar de um em um, né? Já conhece como é que é o esquema aí, né, galera? Tá, deixa eu botar fogo nisso aqui logo. Cuidar pra aqueles caras não me enxergar, né? Aí eu vou matar esse maluco que tá dormindo aqui, ó. Ah, o cara vai deitar ali também? Ah, mas isso vai ser demais pra mim. Tá. Agora eu vou pegar esse cara aqui que tá dormindo. Você deve ser Espírito. Vamos te levar pra casa. Não, ainda não, Espírito. Pera aí um pouquinho. Pera aí um pouquinho. Primeiro vou matar esses caras. Vamos domar esse lugar, né? Dominar o lugar aqui. Daí depois eu levo o cavalo, né? Agora os caras vão ver a bagunça. Preciso ter cuidado com o Espírito, não se machucar. Peguei o cara. Pronto. Mais um malandro ali. Nossa, o cara não viu. Eu passei no meio do lugar vazio ali. O cara não percebeu. Pronto. Matando todo mundo, né? Falta aquele malandro tá lá, ó. Ah, sério, o cara não morreu? Agora morreu. Agora morreu. Tô vendo barulho de lobo. Caramba, sério? Tá, deixa eu subir aqui em cima. Eu quero ver se tem... Ah, deixa eu ver uma coisa aqui. Eu tô com todas as flechas cheias. Não, ó, tem um monte de flecha faltando, ó. Tem essa aqui que tá faltando, essa aqui que tá faltando. Eu vou pegar essas flechas aqui em cima. Ver se vai me dar alguma flecha interessante, né? Sempre pega esse lugar que tem flecha, galera. Às vezes vocês ganham as flechas que estão precisando. No meu caso ali eu não ganhei nenhuma, mas, né? Às vezes dá certo. Às vezes funciona. Esse negócio de arma aqui também é sempre bom pegar, sempre tem uma arma. Às vezes não é uma arma muito boa, mas dá pra vender e ganhar uma grana, né? Vender a arma que mais dá dinheiro nesse jogo, velho. Vendo todas as armas que vocês pegarem, que vai dar muito dinheiro pra vocês, galera. Tá, mas deu uma flecha mesmo, né? Beleza, vamos pegar o cavalo e vamos vazar. Já matei todo mundo aqui, né? É, não foi tão difícil, vai. Foi bem de boas. Vamos lá, cavalinho. Ela. Vamos lá, cavalinho. Vou voltar pra cidade antes de entregar pro teu dono lá, né? Beleza, galera, estamos quase chegando. Eu vou completar a missão, ó. Missão bem fácilzinha, né? Ganhei uma informação do cara ali que eu falei pra vocês antes, né? Que ele usa óleo inflamável pra fazer parecer que os músculos dele são maiores. Espiro! Ah, eu pensei que não viria você de novo! O cara todo felizão. Ele não perdeu um só fio da crina. E Dracon vai receber a encomenda de óleo? Não vai, Espiro! Vamos subir a montanha e encher os aposentos dele com o nosso maravilhoso óleo inflamável. Nosso maravilhoso você óleo inflamável. Um cavalo feliz, Mistios. E eu, um homem feliz. Tá bom. Ganhei um dinheiro. Missão cumprida. Tá, vamos fazer as outras missões, né? Qual é que é a próxima? A próxima é aquela ali, ó. Ela tá pertinho aqui, já vou dar um eco que é. Se eu não me engano, tem a ver com o Dracon também. Também vai facilitar derrotar o Dracon, galera. Dracon vai ser o mais fácil de ser derrotado, eu acho.
que tem mais informação sobre ele, digamos assim. Ginásio. Tá bom, ginásio. Tem alguma coisa aqui no ginásio? Só a missão mesmo, né? Você é um tolo, Melanipus. Um tolo. Você perdeu sua luta no Pancrácio? Pior. Perdi meu verdadeiro amor. Meu dracão achou outro alguém. Eu meu sei dragão. Que... Ele me evita e quando estamos juntos ele vive distraído. Como assim, velho? Talvez você ainda tenha chance. Não posso deixar isso aos caprichos de Tiki. Não abro mão de Dracon. Então qual o seu plano? Eu vou fazer uma poção. É uma receita capaz de garantir amor eterno. Que jeito honesto de salvar uma relação. É simples. Vou pegar a armadura dele emprestada por uns dias e revestir ela por dentro para a poção ser absorvida pela pele direto até o coração. Então, Dracon vai ficar sem a armadura dele. Não tem medo que ele fique vulnerável? O cara vai tirar a armadura do maluco, velho. Ele é o homem mais forte e musculoso de Tebas. Ele vai ficar bem sem ela. É mesmo, é. Eu acho que não. Meu problema é o último ingrediente. Preciso comprar a planta mais rara da Beócia da Herborista, mas ela não vem a Tebas há algum tempo. Posso achar ela pra você. Tá bom. Já que tu vai pegar a armadura do maluco pra mim. Obrigado, obrigado. Onde acho essa Herborista? Ela mora na fazenda oeste da cidade. Perto da tumba de Meneceu. Tá. Rara, é? O que é? Uma planta com o calor para apaixoná-lo. Calor capaz de fazer o afeto e a pele dele faiscar. Conte como se conheceram. É uma história digna de lenda. Eu me mudei para Tebas pelo sonho de ser um grande campeão. Entrei em uma academia e o vi, um poderoso guerreiro com um poderoso sorriso. Eu queria aprender com o melhor, mas o único músculo que ele reforçou foi meu coração. É, tio, dá pra ver que tá meio magricelo, não queria falar nada não. Não ia falar nada não, mas tu tá meio magricelo pra ser um lutador, né? Você está indo bem longe por esse dracão. Ele vale a pena? Ele é um Heracles, vivo em carne e osso. Que tal? Se ele não está aqui, está onde? Normalmente nós dois ficamos aqui dia e noite. Ele só sai para seus deveres no campo de treino. Tá, eu já sei onde que ele fica, na verdade, né? Vou achar a planta pra você. Vamos achar esse tal de planta aí. E aí o cara vai tirar a armadura do Dracon pra botar a poção do amor. E aí, como ele fica sem armadura, né? Teoricamente falando, ele vai ficar mais fraco, né? E aí é que eu entro, né, galera? Eu vou lá atacar o cara, ele vai estar fraco. Ele vai estar usando óleo, que é inflamável. Mano, esse jogo é uma viagem, velho. É muito real. Pensar que a gente nem ia perceber isso aqui, galera. Acho que muita gente vê aquela missão ali e vai direto, né? Nem percebe que dá pra fazer essas coisas aí. Tá. A herborista tá ali, ó. Este parece ser o lugar. Tem um outro lugar perto. O que é esse lugar aqui? Deixa eu dar uma olhada primeiro. Pera aí. Tumba de Meneceu. Ah, animal alfa. Ah, se matar animal alfa tá beleza então. Ih, o cara morreu aqui, ó. Cadê os bichos? Quer dizer, tá beleza se eu encontrar os bichos, né? Não tô encontrando nada aqui. Ué? Cadê o animal alfa, velho? Eu tô rondando o lugar, não tô achando o bicho que matou os caras aqui. Ah, tava ali o bichinho sem vergonha. Tá, tem uns negócios de plantação e tal. Nossa, olha quanto cara tem lá. Credo, tem uma galera lá na fazenda da mulher lá, ó. Tá, o bicho tá aqui embaixo, né? É um lobinho. É um lobinho. Vou matar o lobinho logo pra... Tem um lugar a... Ah, não, é lobinho não, é um leão. Me enganei. Nossa, deu uma patada. Ah, o leãozinho morreu queimado, tá bom. Ah,
Tá, mais um bichinho que morreu. Tem uma coisa aqui dentro? Deixa eu dar uma olhada. Vamos ver se tem algum baú aqui. Não consigo nada olhar, né? Eita! O que é isso aqui? Tem uma fucking caverna aqui. Ah, agora que eu já tô aqui, vou explorar, né? Eu tô aqui mesmo, vamos dar uma olhada. O que é isso aqui? Uma caverna gigante aqui, por quê? Deixa eu ver o que tem aqui. Ah, tem um baú ali, ó. Tá, já vi um baú, já tá legal. Tô fazendo um rolê que não tem nada a ver, né? Tem um baúzinho ali, agora eu vou vazar, né? Ih, rapaz, tá com uma galera aqui, ó. Tem que tomar cuidado, que tá cheio de meliante aqui, ó. Então tire ela da casa. Você morre se ela não sair. A fazenda é nossa. Bandidos. Que surpresa. Ah, droga. Os caras me viram. Ai, quase que o jogo travou. Ai, aí vai, vagabundo, vagabundo. Nossa, que isso, velho? Os caras estão me espancando aqui. Não, para com isso aí. Impossível. Uma porrada. Toma, seu otário. Toma. Ah, seu vagabundo. Para com isso aí, cara. Pronto, morreu sem vergonha. Caraca, velho, esse cara é chatão, mano. Tá, e esse cachorro perdido aqui? Sai, cachorro, sai. Nem vem pra cima de mim, não. Tá, tem alguma coisa pra fazer nesse lugar? Não tem, né? Acho que é só soltar esse malandro aqui. Aí falar com a mulher, vamos ver. Eles se foram. Você pode sair agora. Obrigada, Mistius. Sem sua intervenção, certamente teríamos morrido. Parece que eles queriam muito algo de você. A fazenda é uma das poucas imaculadas pela guerra. Plantas não saem de graça, sabe? Iam arrancar e vender tudo. Falando em plantas, é por isso que eu vim. Quero uma para um homem chamado Melanipus. Disse ser seu conhecido. Aquele encrenqueiro ainda quer fazer a poção do amor? Caraca. Bom, se é isso que ele quer, posso vender a planta que ele precisa. Mas eu te salvei. Eu salvei a sua fazenda. Acho que isso merece alguma gratidão. Eu preciso ganhar a vida, não é? Que cara de pau! Certo. Aqui. Diga a Melanipus para deixar absorver bem. Deixar absorver bem. Ah, tá, beleza. Ganhei o negócio que o cara pediu, mas paguei 1000 contos, né? Espero que essa missão dê bastante dinheiro. Eu paguei 1000 por essa porcaria. Vamos ganhar bem mais que isso, né? Vamos voltar pra lá, pra cidade. Galera, acho que vocês já puderam perceber aí que a grande maioria das missões é tudo um rolê muito louco, né? Vocês viram que eu vou e volto e ando pra lá e ando pra lá, pra cá e passei pra lá e passei pra cá. Só pra, no final, chegar e conversar com os malandros e fazer as missões. As missões do Assassin's Creed é muito fácil, né, velho? Quer dizer, tem umas que são mais complicadas, mas a maioria vocês viram que é bem de boas de fazer. Pronto, né? Sua planta. Espero que valha tanto esforço. Sim, sim, Dracon será meu até o fim dos tempos. Talvez o leve para uma caminhada sob o luar no campo do sacrifício de Ifigênia. Não fica longe do lugar onde ele treina. Boiola. Esse cara é muito gay, mano. É, até muito gay, tio. Armadura. Aguarda pacientemente pela poção em minha casa. Ótimo. Ah, então Dracon tá sem armadura. Tenha cuidado ao fazer isso, pra poção funcionar bem. É, pra poção funcionar bem. Aham. Eu acho que o Dracon vai ser o primeiro, né? Eu não ia fazer isso agora. Eu ia fazer essa missão aqui primeiro, antes. Mas já que o cara tá tão interessado em ajudar o Dracon, vamos lá. Nessaia. Dracon. Dracon tá aqui, ó. Vou matar esse malandro, né? Vou matar o Dracon primeiro. E aí depois eu volto pra cidade aqui, faço as outras missões.
e depois vou atrás dos outros, né? Até agora tá tranquilo, né? Até agora tá de boas. Mas vamos ver se matar esse cara vai ser fácil, assim, como eu tô pensando que vai, né? Talvez não seja tão fácil. Mas enfim, vamos lá. Lá está ele. Beleza, encontrei o tal do Dracon. Agora vamos lá pegar esse malandro, né? Pelo visto tá cheio de gente aqui, então... pode ser que dê meio ruim aí de eu matar ele no meio do pessoal. E aí eu vou ganhar nível de procurado, eu acho, talvez. Mas vamos lá, ó. Vou chegar de mansinho aqui, ó. O cara nem vai ver que acertou ele, né? O cara tá sem armadura. Ah, botei fogo nele. Vem cá, bate em mim, vem. Ah, tu usa fogo também? Tá bom. Vamos ver quem aqui usa fogo melhor. Não, não vai não. Não, hoje não. Sai, seu malandro. Vem, bate em mim aqui, bate. Errou. Pronto, o primeiro malandro foi pra banho. Tá, e não deu BO com o pessoal. O pessoal não veio atrás de mim. Não? Ninguém? Ninguém vai me encarar? Acho bom mesmo. Acho bom mesmo. Tá bom, matei o primeiro. O primeiro foi de boas, né? Vocês viram que o cara tava de boas. Ó, tem uma missão aqui, grupo de caça do Hipócrates. A missão com o Hipócrates. Vamos voltar pra cá então. E aí vamos fazer a missão com o Hipócrates. Beleza, galera. Estamos chegando aqui, ó. Nossa, olha o tamanho da fila, mano. A fila pra consultar o Hipócrates. O quê? Hipócrates é o... aconteceu? Essa manhã, levei meu garoto pra pescar e lá ouvimos os gritos. O que eles estavam fazendo lá? Caçando em grupo, acho. Tá, eu vou perguntar pra ele. Graças aos deuses que está aqui, um grupo de caça foi atacado fora da cidade, perto da terra maldita de Édipo. Alguém viveu? Esse homem viu cadáveres, mas ainda dava para ouvir gritos. Tá. Deveria ser um caçador melhor. Precisa ser salvo, acho. Tem muitas feras perigosas à solta na natureza. Se alguém foi ferido, não vai resistir muito. É, eu você precisa cara pra ir salvar lá ele. Para resgatar quem ainda estiver vivo e dar um fim ao bicho perigoso que atacou eles. Sim, é isso mesmo. Certo, vou destruir esse animal e ver se alguém está inteiro. E se estiver, traga ele até mim e eu farei o possível para salvá-lo. Tá bom. Existem várias áreas de caça aqui perto. Onde devo procurar? Foram vistos seguindo pegadas perto da pedra da cabeça de cobra. Pedra da cabeça de cobra. Você sabe o que atacou eles? Não tenho certeza. Vários animais poderiam ter rugido daquela forma. Há muitos predadores que habitam na selva da Beócia. Tá bom. Quantas pessoas eu vou encontrar lá? Parece que só um caçador ainda estava vivo. Mas grupos de caça normalmente têm 3 ou 4 pessoas. Eu vou lá achar a trilha. Ok, vamos lá. Grupo de caça. Vixe, tá longe pra caramba, né? Tá longe pra caramba. Deixa eu sair pelo muro aqui. Eu vou tentar chegar nesse lugar, tá bem longe, vai demorar bastante. E agora é isso aí, né, galera? Agora é isso aí, é o rolê, ir no lugar, ir no outro e fazer os negócios. Em frente! E vambora, né? Tá, estamos chegando no próximo lugar aí já. Deve ser o que restou do grupo de caça. Já encontrei, pelo visto era um ursinho que tava atacando o pessoal ali, né? Um ursinho, vamos lá, vamos ver se é isso aí mesmo. Se eu não vi errado, é um ursinho, ó. Ixi, mais de um ursinho. Ih, rapaz. Eu tô sabendo, tio, calma aí. Obrigado. Vou matar esses ursinhos bravos aqui. Out! Nossa, tomei 2 porradas! Que isso, ursinho? Tá muito brabo! Não, ursinho, não. Fica calmo aí.
Morreu uma galera aí. Tá, peraí, deixa eu investigar a caverna do ursinho primeiro. Vou dar umas porradas, vou salvar o cara, mas, né? É bom dar uma investigada na caverna, a gente acha um baú, alguma coisa. É, não tem nada, né? Que pobreza, velho. Geralmente a caverna tem alguma coisa dentro. Essa aqui não tinha nada, ó. É, não tinha nada mesmo. Não tinha nada mesmo. Vamos lá, vamos resgatar o cara então, né? Eu vou ter que levar o cara até lá no doutor, lá no Hipócrates. Tá. Os coitados dos amigos deles morreram, ó. Vou chamar meu cavalo aqui. Vamos carregar o cara até lá, né? Até dava pra eu ir andando também, mas ia demorar um tempão, né, galera? Ia demorar um tempo ferrado. Vamos lá. Beleza, estamos chegando. Cuidado, galera. Calma. Tá, cheguei. Acabou a missão? Só isso? Ué, tem mais uma missão com o Hipócrates, vamos ver. O cara ficou em cima do cavalo ali, né? Que arriado. Como está o paciente? Sobreviverá se eu tratar os ferimentos. Se? O homem é um monstro. Negocia escravos e trata as pessoas tão mal que elas se machucam de propósito para não trabalhar para ele. Nossa. Se eu ajudá-lo, ele vai prejudicar os outros. Mas se eu não fizer nada, muitos serão poupados da dor e do sofrimento. Sabe porque é o certo. O que este homem já fez não deve importar. Ele merece ser tratado como qualquer um. Não se julga os outros quando estão à nossa mercê. Sei que é meu dever ajudar este homem, mas se visse algumas das feridas causadas por ele que eu tratei, você compreenderia minha hesitação. Os inocentes do mundo grego já estão sofrendo o bastante. E se eu libertar os escravos dele? Sem mais escravos, não poderá mais maltratar ninguém. E você vai poder curá-lo sem culpa. Sim, eu posso salvar este homem. E você o impede de machucar outros. Nossa bondade vai poder provar como ele está errado, mostrando um novo caminho para ele. Você faria isso por mim? Tá bom. Claro que liberto os escravos para você. Libertaremos os escravos. Onde os escravos estão presos? Eu uma vez visitei um acampamento à margem do rio ao leste do Lago Copas para tratar um escravo que se machucou de propósito. Eu iria lá. Grupos de caça costumam ser atacados perto da cidade? É bem incomum, mas com a violência da guerra à nossa volta e com a praga consumindo tudo o que sobra, não é de se estranhar que os animais estejam desesperados. É, os bichos também estão loucos, né? Se os escravos estão em perigo, preciso correr. Tá bom, vamos libertar os escravos. Ih, tá lá do outro lado do mapa, tá longe pra caramba. Olha só, que legal. Ah, nessa área aqui, ó. Tem um local ali que tá cheio de escravo, né? Ai, ai, vamos lá. Vamos lá, vamos ver se eu consigo chegar lá bem rápido, né? Beleza, cheguei no lugar aí, galera. E agora eu vou descobrir os alvos que eu tenho que descobrir, né? Deixa eu ver, tem um aqui. Preciso falar com ela. E vou marcar os soldados. Quer dizer, não é soldado, né? É. Estou vendo. É bandido, na verdade. Então eu vou marcar todo mundo. Ué, cadê o outro que eu tenho que marcar? Cadê? Estou vendo ele. Ah, tá lá. Nossa, velho. Difícil marcar aquele lá. Tá. Tá cheio dos bandidos. Tem um monte de item pra pegar aí. Vou matar todo mundo também, né? Matar todos os meliantes. Vamos ver se eu consigo matar todos eles. Não sei se eu vou conseguir, porque, né? Às vezes eu tento e dá uma treta aí e acaba dando errado, velho. Mas eu vou tentar. Vamos ver se eu vou conseguir. Tem um cara sozinho ali. É isso mesmo? Até vou falar com o outro lá, peraí. Deixa eu chamar ele aqui no matinho. É bom matar os caras no matinho que fica mais fácil, né? Hã? Tchau. Tchau. Ô malandro, onde é que tu vai? Vai fugir não, vem cá, vem. Vamos bater um papo e tu aqui no cantinho. Aqui no cantinho, vem cá.
Ah, sacanagem, os caras são mais fortes do que eu, mano. Tá, pelo menos eu matei ele sem ninguém perceber, né? Tá, escondi o corpo aqui. Os caras são mais fortes que eu, velho. Isso é muito sacanagem, falando sério mesmo. Isso é muito injusto, velho. Pelo menos no especial eu tinha que matar eles, o crítico, né? O crítico era obrigado a matar os malandros, mano. Os caras nunca morrem, eu sinto que tá ficando cada vez mais forte e dando porrada neles, fazendo de tudo que é coisa, os caras não morrem. Por que ele ali vai? Vai pra lá não, tio. Isso, morre quietinho aí. Isso, pronto. Passando de um em um, né? Um cachorro perdido lá embaixo, lá, ó. Tá, tem umas flechas aqui. Ah, peguei uma flecha explosiva. Até que enfim, né? Quatro flechas explosivas, aliás. Vamos roubar os tesouros. Cadê o líder desse lugar? Ih, rapaz, o líder tá vindo ali, ó. O líder é o brabo, né? O líder é o complicado de matar. Será que eu vou conseguir pegar o líder? Deixa eu vir aqui nesse cantinho aqui. Ó. Vou tentar chegar pelas costas dele. Se eu ver que dá pra matar, eu mato. Senão eu não vou matar, não. Deixar ele por último, né? Se eu não conseguir matar aquele outro cara antes, o líder não vou conseguir também, né? Ah, eu consigo matar ele? Apesar que tá vindo outro cara lá, ó. Ah, vai vir dois caras ao mesmo tempo. Isso aí não dá, velho. Não pode acontecer isso aí, mano. Tem que ser um cara só. Onde é que aquele trouxa ali tá indo? Tá, então eu mato esse aqui. Vou chamar o trouxa aqui pro matinho. Vou chamar o trouxa aqui pro matinho, ó. Engraçado que o líder era mais fraco que o outro cara que eu matei, né? Ferreado, mano. Tá, tem dois caras daquele lado lá. Tem dois cachorros perdidos ali embaixo. Tem mais um cara ali e mais um cara lá. Tá bom, deixa eu vir pra cá primeiro. Subo por essa árvore aqui, ó. Esse cara aqui tá sozinho. Aí, malandro. Morreu. Eu achei que o cara não ia morrer. Acabou morrendo com um golpe só. Um golpe só. Cadê o baú que tava por aqui? Tinha um baú por aqui, não tinha? Ah, tá ali, ó. Não tava vendo mais. Ué, como é que eu chego ali? Tá, esse aqui não dá pra pegar, pelo visto. É só pra enfeite, não dá pra pegar, né? Aqui, ó. Dificuldade pra encontrar um baú, velho. Tá, falta só mais um baú e depois libertar os reféns, né? Olha o cara subindo ali. Pronto, já era. Os cachorros acho que nem vão atrás, né? Vou só libertar os caras. Matar os outros meliantes. Não é nem batalha dos cachorros, não. Os cachorros estão perdidos dentro da água. Não sei como é que eles vão parar ali, mas estão ali, né? Já tem um cara indo pra lá. Calma aí, tio. Calma aí que eu não terminei a parada ainda. Tem um cara torturando o outro lá, ó. Deixa eu pegar esse aqui primeiro. Cara, o cara não me viu. Passei correndo atrás dele e o cara não viu, velho. Tá, agora eu vou pegar aqui outro malandro lá. Tá afogando o outro lá, ó. Vem cá olhar, vem seu trouxa. Olá. Seu otário. Quem está aí? Vem cá olhar, vem. Certeza que eu vi algo. Não tinha um cara lá em cima também? Tinha, né? Agora não tem mais. Tem que cuidar aqueles javali. Nossa, tem uns javali ali, ó. Putz, aquele javali tem que cuidar que eu vou matar todo mundo.
Ah, não morreu com um ataque simples. Ah, mentira. Tá, agora morreu. Agora morreu, né? Deixa eu me levantar, que eu tenho que subir aqui, ó. Aqui tem um javali morto. Ah, então o javali atacou os caras. Vou pegar um baú ali de cima também. Vamos lá, e depois vamos libertar os caras. São três caras pra libertar, né? Beleza, beleza, beleza. Mais um local concluído de boas. Eu acho que se os cachorros tivessem solto, galera, se não tivessem perdido dentro da água ali, bugado, os cachorros simplesmente ficaram bugados, né? O cachorro tá lá dentro da água e o outro tá lá do outro lado, ó. Os bichos bugaram. Se eles não tivessem bugado, talvez seria mais difícil, né? Mas como os cachorros tava bugado, tava bem de boa. Os deuses trouxeram você até mim. Calma, cara, só vim ajudar vocês aí. Tô saindo já. Tô indo embora já, ó. Vai ter um outro malandro ali. Deixa eu ver como é que tá aquele ali. Ah, a mulher. Ué? Ih, a mulher tá mal. Vamos lá, vamos carregar ela. Olha, tem umas estátuas aqui, ó. Que da hora, mano. Tem uma estátua de cada lado. Legal, gostei. Gostei da paisagem, ó. E aí, tia? Fica de boa, hein? Obrigada por nos libertar. O animal do Galeus quase nos matou de tanto trabalho. Agora posso voltar para minha família. Tá bom, tia. Tá bom. Ok, vamos voltar pro Hipócrates, né? Ok, galera. Voltemos aqui pro Hipócrates. Vamos ver o que vai rolar, né? Libertei os escravos. Eu tratei os ferimentos para deixar ele estável, mas ele não está fora de perigo. Não sei se consigo me motivar para terminar o tratamento. Libertei os escravos e acabei com o negócio dele. Talvez nossa bondade mostre a ele que há outro caminho. É, Hipócrates, pode curar o cara que vai estar tudo de boas. Se eu não agir, serei como ele. Vou cuidar dele para que se recupere. Sim. Depois disso, diga a ele que a vida dele esteve em nossas mãos. Só os deuses têm poder para decidir entre a vida e a morte. O que eu faço é insignificante diante da bondade deles. Já vi você tirar muitos de uma viagem pelo Stige. Mas veja só a praga. Com todo o meu conhecimento e experiência, não pude fazer nada contra ela. Tenho que aceitar que existe um limite para mim. Obrigado pela sua ajuda, amigo. Preciso ir. Tenho que examinar um paciente em outro lugar. Tá bom. Caduceu de Hermes. Vamos ver o que é essa caduceu de Hermes aí. Caduceu. Não sei como é que fala isso aí. Vamos ver. 15% de acúmulo e dano de veneno. Tá bom. É, o cara sobreviveu. O cara tá bonzão, ó. Ela tá lutando já. Deixa eu ver como é que é essa lança aí que eu ganhei. É, tem outras arminhas podres aí. As outras armas porcaria. 40% de dano atacar pelas costas, não é muito bom, não. Isso aqui não presta. Vamos ver. Dano de veneno, assassinato e acúmulo de dano de veneno. Ok, né? Ok, não é aquela coisa assim, nossa, que arma super incrível, né? Mas é, dá dano de veneno. É uma lança com dano de veneno. Eu tenho um porretão aqui com um dano de fogo. Eu tenho uma lança com dano de veneno. Ok, né? Bom, galera, eu podia continuar. Fazer mais alguma missão aí. Fragmento de metadona da esfinge. Eu digo que eu peguei isso. Nossa, nem sei, velho. Foi dessa missão que eu peguei? Mas enfim, isso aqui é um negócio que é pra uma outra missão lá na frente. Que eu não vou usar agora. E eu podia continuar a missão, mas eu tenho que caçar aqueles três malandros, né? E o vídeo já ficou bem longo, então eu vou terminar o vídeo aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve, compartilha. É nóis, tamo junto sempre, beleza? Valeu, falou e... acabou!